vejam isto. Tipo, muito cuidado. Então, bem-vindos a mais um vlog. Não vos tinha dito nada, né? Mas comecei este vlogzinho de manhã. De manhã fui trabalhar, tipo, a manhã toda na clínica. Saí, só passei pela minha mãe, pelos meus pais, para ir buscar encomendas da Shein, porque eu fiz uma encomenda no sábado passado, gente. Não, na realidade eu terminei a encomenda na sexta, mas paguei no sábado, pronto. E portanto, a encomenda já me chegou, foi uma semana, gente. Minto, houve um parto porque eles dividiram uma encomenda em dois volumes. Uma chegou na quinta, outra chegou na sexta, o que foi mesmo muito rápido. Mas pronto, tenho ali, já vos mostro a seguir. Algumas coisas que eu não tenho para vos mostrar, que eu encomendei umas coisas para um colega do meu namorado de trabalho, que já o entregamos, e as capas de telemóvel do meu namorado, ele também tem uma a uso e outra levou para mostrar ao colega, então não está aqui, está lá em baixo. Portanto, fui ao Lidl, eu queria economizar um bocadinho esta semana. Só que, eu acho que eu consegui, tendo em conta, eu tinha pensado para mim, ok, esta semana de compras de supermercado tu vais gastar 30€, mas entretanto o que é que aconteceu? Vamos ter os meus cunhados cá a jantar, portanto obviamente que eu tive que dar um plafond para o jantar de hoje para fazer as coisas, e dei aqui 15 a 20€, que acho que conseguimos fazer, agilizar aqui alguma coisa, portanto eu acho que estou mais ou menos dentro do valor, portanto 30 mais 20 que sejam, dão 50. Eu gastei 44,53€ e os 5 euros que estão aqui a faltar desta diferença vou utilizar amanhã para comprar moelas, bebida e há outro item que eu tenho na lista que me falta, que vou comprar isso no Intermarché. De resto, será isso e vamos tentar agilizar. Vocês digam assim, ah, mas 50€, pronto, 30, realmente aqui é, para nós, para o nosso perfil, é aqui uma segurada nas compras, não é? Pronto, como realmente temos este jantar, tive que aumentar assim e vai ser mais ou menos isso, mais ou menos. Depois comprámos, foi uns itens que não entram aqui para a conta porque são itens para a casa e para o homem, no caso. O que é que foi isso? Assim, partilho já com vocês, comprámos um colete lá no Lidl, este assim, ele é azul de um lado e depois o outro até tem bege, mas ele quer assim, para andar com o azul. E foi 15€, achei que estava um preço bom, foi ele que ele disse, olha, se tiver até 15€, é um preço agradável, já que tu gostaste do modelo, assenta-te bem, não sei o quê, porque estamos em época de saldos, portanto, tipo, sou uma coisa mais cara, tipo, sou 19, por aí, não valia a pena, porque nos saldos nós encontraríamos, com certeza, uma resposta por aí, mas como os produtos do Lidl, em termos de composições e qualidade, eu até gosto, acabamos por trazer. E depois o outro item, que também foi 15€, foi este, 14 e qualquer coisa, esta frigideira aqui, porque realmente é bastante prática, eu, verdade seja dita, faço muito comida que uso para isto, não é? São, os pequenos almoços aqui ou são panquecas, ou são crepes, papas de aveia, e portanto estas posso fazer crepiocas assim pequeninas, enfim, realmente é um item que não é para eu usar se calhar uma vez por semana, é para usar mais. Então eu acabei por trazer, são estas panquequinhas assim, eles tinham um em formato de coração, se não me engano, mas eu optei pela típica redondinha, que é mais prática para várias coisas, dá mesmo para uma pessoa se quiser estrelar ovos, se coloca-os aqui direitinhos, enfim. Então comprei esta frigideira. E na compra desta frigideira vinha com algo grátis, que está aqui, que era ativando o cupom, vinha com esta mistura, este mix de panquecas. Eu não precisava disto, mas como era oferta, não é, na compra, acabei por trazer. Portanto, este valor destas duas coisas não entram aqui para a despesa em si. Vou-vos então agora mostrar aqui o que comprei e depois mostro-vos as compras da Shein. Então,
O jantar de hoje vai ser francesinha, aldrabada. Já vos mostro porquê, mas portanto vai ser aqui em casa. Vamos com aldrabada porque vamos fazer com carne de porco e não bife. Mas pronto, mesmo aqui na zona há várias assim mais acessíveis, mais económicas, que são à venda com bifanas. E nós cá em casa muitas vezes fazemos com febras, né? Com bifanas ou com bife de vaca. Vamos oscilando e assim parece que não, mas economizamos um bocadinho, portanto. Vai ser com isso, portanto comprei bifanas, as que sobrar depois assim, para grelhá-las, para cozinhar ao longo da semana. Batata frita pré-frita. Um frango inteiro. Vou aproveitar o frango para fazer o churrasco, a parte das coxas, separo os peitos para sandes, para bifinhos ou para fritar, para confeccionar. E a carcaça, as asas e os miúdos que este frango traz, eu utilizo para fazer canja, portanto. Consigo fazer 3 refeições aqui deste franguinho. 3 refeições para 2 pessoas cada refeição, portanto são 6, na realidade 6 pratos de comida. Depois trouxe massa quebrada redonda, porque quero fazer uma tarte tatin de marmelo e poderia fazer a minha receita de massa, mas como já estamos aqui a meio da tarde, para agilizar, porque quero levar amanhã para os meus pais, não iria conseguir, sabem, fazer com esforço de vida, entre aspas. Portanto, optei por comprar assim e poupar algum tempo. Portanto, vamos fazer com isso. Tenho 1 quilinho de peras, uma manteiga destas. Quando compro assim, normalmente a maiorzinha, porque ainda por cima está ali a acabar, ou já acabou, e eu uso isto para bolachas e para tartes, essas coisas todas, então rapidamente gasto. Trouxemos um pacotezinho, um kit destes de água com gás, gosto bastante, é das coisas que eu acabo por beber assim mais. Polpas de tomate, um iogurte natural e este pack de iogurtes. O Bé gostou bastante deste iogurte, nós compramos a semana passada. Ele diz que só tem 2 e ele acaba por, uma vez que ele almoça, não é sozinho ou leva a marmita, acaba por levar um iogurte e comer também por lá, de sobremesa um iogurte. E para mim está tudo certo, se queres, leva-os. E não estive a tentar convencer a trazer a versão sem açúcares, só que ele gosta muito do sabor de pêssego. E este tem 2 de pêssego e 2 de damasco, não, de alperce. E esses 2 sabores ele gosta realmente muito. E a outra versão não continha esses 2 sabores, então hoje voltámos a trazer este, mas a ver se para a próxima também, para equilibrar aqui a coisa, se trazemos dos outros, porque isto é uma dose de açúcar que nem é bom. E não sei se mostrei este natural que trouxe para mim. Depois trouxemos este queijinho aqui que ele adora, este queijo fundido, queijo normal, mesmo para a francesinha, para fazer agora. Eu gosto muito deste queijo dele para colocar, acho que ele derrete bem. Trouxemos bacon finíssimo, também para a francesinha, fiambre. Deixa-me tirar agora as coisas aleatórias. Compramos gomas já abertas, já comi, devorei destas gomas e não sou pessoa de gostar. Mas hoje apeteceu-me imenso e comi, pronto. E ele comprou as cocodilas, não gostei dessas, sei que eram 2 pacotes diferentes. Trouxe linguiças, também para a francesinha, e parece ir comendo, porque gosto muito de maçãs de queijo ou uma torradinha com este pão aqui, que são os 15 cereais e sementes. E depois para a francesinha trouxemos o pão de forma normal, mas uma vez que vamos fazer francesinha para 2 adultos, para 2 adultos, não, para 4 adultos, para nós e para os meus cunhados. Isto vai rápido, portanto, não tem mal. Tomatinho cherry. Este pacote de bolachas para o homem levar. Ele tinha um cupãozinho de desconto, então que eu vou fazer, está por estas. Vi lá, não sei se estava a compensar ou não, não me lembro. Normalmente isto é uma coisa que o homem pega e mete no carrinho e eu nunca me apercebo do preço. Desta vez até fui eu que coloquei, mas tentei-lhe perguntar para aí 2 vezes qual era o preço, mas ele estava a ver outra coisa qualquer, eu acho que era o quispo. É, ele estava a ver os quispos e não me chegou a responder. E eu meti na mesma, olha, nem sei. Mas foi €1,99 e são as pipocas micro-ondas. Estas são as com açúcar, porque normalmente o Lidl da gama que está sempre lá na loja, eles não têm com açúcar, só têm com sal. Então nós normalmente compramos ou no Intermarché ou no Continente. E pronto, esta vez trouxe lá. Trouxe termoços. Estes termoços aqui não são muito salgados, então termoço é uma coisa saudável, não é? Tipo, tem proteínas e não sei o quê, desde que não tenham muito sal. Trouxe o homem, na casa, um saco de eucalipto, que ele gosta muito. Uma lata de salsichas, já sempre jeitei cá em casa.
Nesta semana o homem tinha arroz, ele levou com mesmo com umas salsichas e ele gosta, então pronto. Não faz bem, mas é o que é. Trouxe este shampoo aqui de Provitaminas. E uma 7-Up para logo. E uma garrafa de água. Amanhã tenho que comprar também água. Também é isso que falta. Então amanhã tenho que fazer as moelas. Tem ali o ponto. São duas ou três coisas. Moelas, arroz, acho que vos disse há um bocado. Falta-me outra coisa. Bem, foram estas as compras do Lidl. Vou guardar os congelados e já vos mostro as compras da Shein. Alô, cá estou. Então, vou-vos mostrar as comprinhas da Shein. Vamos começar por dois produtos de beleza, por assim dizer, que eu nunca tinha comprado nessa área. Normalmente o que eu comprava tudo para a casa. Acho que já comprei uma t-shirt, já comprei um vestido lá, mas do resto, e coisas de itens de para a casa. Então, de beleza, trouxe este tipo de lip tint, que fiquei curiosa, e como é característica lá das maquilhagens mais asiáticas, achei fixe mesmo para os lábios. Fiquei super curiosa e vinha super bem embalado, vejam isto, tipo, muito cuidado. Depois comprei, isto é tipo um gel, ok, em stick, que é por causa dos cabelinhos, sabem assim, estes cabelitos aqui, tenho que colocar e perceber se resulta, se não resulta e fazer isso ao espelho, portanto aqui não dá muito para perceber. Não é que tenha sido propriamente muito barato, eu acho que isto foi, então não foi caro, gente. Tipo, sabem, mas para a quantidade, para o que é, para o produto, ser tipo um gel. Mas fiquei curiosa, então trouxe. Suporte de telemóvel, que eu passei a vida a dizer que já tinha encomendado lá pelo Instagram. É principalmente para quando eu falo com vocês por lá, pelo Instagram, que é na vertical, porque este suporte não dá para pôr na horizontal, ok? Só dá assim na vertical. Porque o meu do carro estava mesmo avariado. O do carro que eu tinha antes dava para pôr na horizontal, mas este não. Mas é o que temos, gente. Lidar. E foi super barato. Eu não quero gastar dinheiro com essas coisas. Não queria gastar muito dinheiro. Comprei duas capas de telemóvel. Esta é para utilizar já. Muito catita. Gostei muito da temática dela, assim, do astronauta. E esta aqui é para o Natal. Só que esta estava com uma ótima promoção. E então decidi comprar já. Estava tipo a 70 cêntimos. Porque, não, já tenho vou trocar de telemóvel até então. A não ser que realmente ele... E diabo seja sucedido tudo, mas que caia de parte ou alguma coisa assim mais grave, porque senão não está nem pensado. Para mim, não troco todos os anos. Deus me livre. Portanto, é isso. Um anelinho, claro que isto é pugiganga, mas achei tão fofinho. É um coração para o dia dos namorados, não sei o quê. Achei-me uma coisa mesmo linda. Então trouxe. Eu até estou assim em dúvidas, porque eu acho que isto aqui à volta é plástico. Se for plástico, top, porque plástico não mancha o dedo e mantém-se, não é? Porque isto obviamente não é aço, portanto se for um pishback qualquer, daqui nada já está feio. Vamos ver como é que isto se comporta, mas também foi uns cêntimos, eu não passou do meu. Depois, cortadores de bolachas, comprei dois packs. Comprei estes que são mais de Páscoa, tem o ovinho, tem o patinho. Não gosto de fazer bolachinhas, essas coisas e coisas temáticas que é por trazer. E coraçõezinhos que não têm esta forma de coração. São cortadores de bolachas de coração e vim aí dia dos namorados, então não sei. Depois vi isto, eu achei engraçado, eu não sei muito bem como é que eu vou usar, mas achei engraçado, tipo, não sei se para chocolate, não sei se para carimbar tipo não é um bolo, mas uma tarte, tipo, não é, entende? Tipo, que é um coelhinho, tipo um molde com a cenoura, não sei. Assim. Depois comprei estes adesivos para roupa, porque eu tenho umas jardineiras que tinham um adesivo que está a ficar gasto, então quero tirar aquele e colocar um novo e achei este super fofo. Este cortador de comida, tipo de massas, né? Tipo massa de pão, massa de tarte, bolachas, essas coisas, que não tinha nenhum, era uma coisa que já queria no supermercado e assim eles são caros e este foi super barato. Pavios, porque a pessoa guarda as sobras de vela, mas queria poder aproveitá-las da melhor forma, então assim com o pavio posso colar e refazer a minha vela. E depois comprei duas pecinhas aqui de roupa, para vos mostrar também. Também foram baratas, tipo, não vos sei precisar, mas eu acho que foi em torno de 5 a 7 euros cada uma. Trouxe esta. Se calhar vou já lavá-la, que se ela ainda secasse para a fina da pegava amanhã. Que é assim tipo um...
como se diz? É um vestido quase como se fosse moletom, não sei se podemos dizer assim, fino, sabe? Não é muito grosso, portanto, tipo primavera, outono, não dá para muito para o inverno. Achei bonitinho, confortável, para usar com sapatilha, então comprei. E um vestido também estava assim cores e tal, este é o que falo. Não tem forro. E esta marca que achei engraçado porque não diz na Sapa Shein, diz outro nome. Deve ser uma daquelas gamas que eles têm, não sei. E é este vestido vermelho, é muito lindo, só não tem forro. Portanto, eu tenho aí um forro que eu vou colocando, que já vos disse, né? Mas não sei. E este é assim, olha. Também muito fofinho, muito bonito. Sem pôr e tal, lá está, não sei se vai ficar transparente sem colocar o forro, se não tenho que ver. Mas foram estes dois itens que também mais vivi. Pronto, gente, olha, é isso. Mandei vir mais dois itens, mas depois, mais para a frente, mostro que são aqui umas coisas especiais. Ah, e mandei vir também um. Já está ali que era um menino, então meu namorado. Não é nada de especial, gente. É, para pôr nas chaves do carro, tipo o chaveiro, tem uma placazinha e diz conduz com cuidado. Ah, muito. Isto em inglês, no caso. E pronto, também falando dos namorados, tipo só. Pega lá. E ele tem um porta-chaves todo feio. que ele tem usado, então decidi trazer esse. Bem, é isso, amor. Espero que tenham gostado de ver estas comprinhas e espero que tenham gostado de acompanhar este vlog de hoje, que foi assim um bocadinho um dia comigo, em que vos mostrei aqui algumas comprinhas. Vou mesmo ver se consigo lavar, pôr na máquina a lavar. Não sei se vai secar para amanhã, mas a minha vontade mesmo de pegar já nisto parece-me ser super confortável, sabe? Mas pronto, vamos jantando e vamos vendo. Mas é isso que eu vou fazer e vou acabar de arrumar aqui as coisas, fazer a tarte. Depois tomar uma banhoca, vestir uma roupa, entretanto apanhar as roupas e dar aqui o último jeitinho à casa, porque ela foi arrumada, mas dá só esta última organização, e depois entretanto os meus cunhados vêm, portanto é isso que temos para hoje. Beijinho grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!